Projeto para regular o financiamento dos hospitais universitários federais e a audiência vai debater ativos ambientais voltados à proteção da vegetação nativa. Confira os destaques da semana na agenda. Logo mais às 14h, está marcada a sessão não deliberativa no plenário do Senado, aquela dedicada a discursos dos senadores. E às 9h de amanhã, a Comissão de Infraestrutura deve se reunir para examinar projetos. O primeiro da pauta deles é o que proíbe a exposição de crianças a tratamento vexatório ou constrangedor no acesso ao transporte coletivo urbano. Já às 10h de amanhã, está prevista a reunião da Comissão de Assuntos Econômicos. Um dos itens da pauta é o projeto de lei complementar que regula as despesas de custeio e de investimento com os hospitais universitários federais, em busca de atender ao gasto mínimo constitucional em saúde. Para quinta-feira estão previstas duas audiências públicas. Às 10h, a subcomissão temporária criada para discutir e analisar o mercado de ativos ambientais brasileiros debate o tema Ativos Ambientais Voltados à Proteção da Vegetação Nativa. E às 14h, a Comissão de Comunicação e Direito Digital discute o projeto de lei complementar que cria o Cadastro Digital Certificado. O projeto também prevê normas para identificar correntistas ativos e passivos de contas de depósitos abertas em meio eletrônico.